Depois de uma longa espera, a Fiat revelou todos os detalhes e preços da Strada de nova geração, que você vê agora no canal Automob. As novidades mais importantes da Fiat Strada 2021 estão na carroceria com 4 portas e capacidade para 5 ocupantes, na plataforma mais leve, no pacote de segurança e na opção de motor 1.3 Firefly mais potente e econômico. O projeto da nova Strada tomou como base o furgão Fiorino e deu origem à arquitetura MPP. Segundo a Fiat, dotada de aços de alta e altíssima resistência. A origem humilde é denunciada pelas portas dianteiras de Mobi, pelo painel de aspecto simples e por volante e quadro de instrumentos bem conhecidos, além do acabamento típico de carros populares e sempre presente em picapes. A boa notícia é que a famosa robustez da Strada foi mantida. A suspensão traseira permanece com eixo de torção fixado por molas parabólicas e conectado a tambores de freio, conjunto conhecido pela resistência e pela manutenção barata. A capacidade de carga passou a 650 kg na cabine dupla e 720 kg na cabine simples, agora chamada de cabine plus devido ao maior espaço atrás dos bancos. O volume da caçamba também foi aumentado. A tampa traseira pode ter destravamento elétrico e usa mecanismo para reduzir seu peso de abertura e fechamento. O lendário motor 1.4 Fire de 85 cavalos continua marcando presença na versão de entrada, destinada ao serviço, mas agora está acompanhado do 1.3 Firefly de 101 cavalos. O câmbio é sempre manual de 5 marchas, independente da versão. Todas as versões são dotadas de controle eletrônico de estabilidade, assistente de partida em subida, ABS com função off-road e controle eletrônico de tração com bloqueio individual de roda, recurso que substitui o bloqueio mecânico Locker. Em termos de segurança, a Strada cabine dupla acrescenta airbags laterais de tórax e ISOFIX. São 3 versões. A Strada Endurance tem motor 1.4 Fire, direção hidráulica e ar-condicionado, e sai por R$ 63.590 com cabine simples. A lista completa de equipamentos de série e opcionais está na descrição deste vídeo. A Strada Freedom tem motor 1.3 Firefly e direção elétrica. Acrescenta roda aro 15 de alumínio, vidros, travos e retrovisores elétricos, para-choques e retrovisores pintados e outros itens. A Strada Volcano tem preço abaixo do que esperávamos. R$ 79.990 na cabine dupla, a única disponível. Tem os exclusivos faróis de LED, bancos revestidos em padrão couro e tecido, volante revestido em couro, multimídia com tela de 7 polegadas e espelhamento sem fio, câmera de ré, pneus de uso misto, vidros elétricos nas portas traseiras e estrutura na caçamba. Rodas de 16 polegadas são opcionais. O consumo de combustível está nos padrões esperados. Com cabine simples, motor 1.4 Fire e gasolina no tanque, a Strada 2021 faz 11,7 km por litro na cidade e 12,4 na rodovia. Com cabine dupla e motor 1.3, o consumo passa a 12,1 e 13,3. Por enquanto, não há opção de câmbio automático, mas há boato sobre a futura oferta de um CVT fornecido pela Aisin, o mesmo fabricante do automático de 6 marchas que equipa a Toro 1.8. A Fiat adequou a Strada à nova década e tem tudo para manter a liderança absoluta do segmento. Parece que o mercado irá reagir bem à novidade, que já está presente nas concessionárias.